fazer uma arte pros bebezinhos. Aí o bebezinho vai pra casa, aí tem que estar tudo arrumadinho lá, né, Sandra? Opa, não é isso? É que todo mundo quer, né? A mamãe pode fazer esse kitzinho aqui pro neném com a energia e o carinho dela, é isso? Com certeza. Poxa. É muito simples e muito fácil. Esse aqui que a gente vai aprender hoje? Hoje nós vamos aprender fazer no MDF, né? Que é uma forração de tecido, que seria o MDF cru, né? E a gente prepara ele com o branco pra colocar os tecidos, né? No caso. E aí existe as possibilidades de usar os kits, os potes de porcelana também. As molduras em resina, que hoje o Candy Colors, que é a linha clarinha, tá muito na moda. Sim. Tem gente que prefere o dourado, no caso, né? Aí você aí pode decorar da sua à vontade. Isso é. A decoração que você escolher no quartinho. Então, anota direitinho aí a lista de material que a gente vai precisar, tá bom? Eu vou falar pra você, você tira uma foto aí da televisão, pra hora que você for fazer, você comprar tudo bonitinho. Um kit baby de MDF, tecido de 2 tons, pincel largo e macio, tinta PVA branca, cola PVA branca, lixa 220 para madeira, verniz spray, cianinha, fita, tesoura e termolina leitosa. Dessas, tudo isso aí eu não sei o que que é cianinha e não sei o que é termolina leitosa, Sandra. Cianinha é um acabamentozinho, hein? 100% algodão. Eu tenho em casa, não sabia que era cianinha. É, que a gente colocou aqui na garrafinha térmica, que essa aqui é uma garrafinha térmica pra colocar... Prazer, cianinha. Água, né? Água no kit. Tá. Que aí nesse kit que nós vamos montar, acompanharia assim. Ficaria ele aqui, a molheirazinha e a garrafinha térmica, no caso. Tá, perfeito. Aí, né? Porque tem algodão e cotonete. O que que nós vamos fazer? Vamos começar por onde? Vamos começar pelo MDF. Isso aqui é uma bandeja mesmo ou isso aqui é um espelhinho? Isso daí pode ser bandeja ou espelho. Porque, você pode colocar... Você é um espelho, ó. Isso. Você pode usar... Existem os modelos com alça e sem a alça. Certo. Com o pé, que aqui tem o pé, ó. Se você observar, aqui tem um pezinho, ó. Se compra pronto, você pode só pintar. Você só pintar. Aqui ela tá com acabamento e os pezinhos, tá? Pezinho, se quiser, também você compra separado. O pezinho aí é tudo separado. Você faz a montagem. Legal. Tá? Esse kit que nós estamos preparando, eu já trouxe ele pronto, pelo devido ao nosso tempo, né? Que nós vamos fazer? É muito simples. Tinta PVA branca. Nós vamos pintar o nosso MDF, tá? Olha lá. Nós vamos passar o branco. Coisa muito importante, Miriam. Não pode lixar o MDF antes de uma demão de tinta, de goma laca. Senão fica... Porque ele vai ficar áspero, né? Sim, porque o que que acontece? Ele tem uma... Bem laciozinho. É uma resina. Se você lixar ele no cru, essa resina lisinha dele que tá aqui, você tira. Tira. Então ele fica peludo. Então, tá. Então primeiro passa, que nem você fez nessa aqui, vai. Isso, primeiro você passa. Depois... Passou, secou. Tá. Aí você vem com a lixinha própria de madeira. No então caso, a gente usa... A 220, no caso, né? Você pode cortar uns pedacinhos. E aí é que você vai dar a lixa. Tá. É aí que você vai lixar o MDF. Você não olha, pode essa lixar. Dica é importante. Por isso que deu errado comigo muitas vezes já. Umas caixinhas em casa fica toda peludinha, grossa, não, assim. Não. Então você vai só lixar depois da primeira demão. Tá. Tá? Onde você vai tirar as imperfeições todas. Feito isso, vem a segunda demão, que tá, aqui dá a diferença pra você. Cola ver a também. Diferença. Cola ou tinta? Tinta. Tinta. Aqui, tudo aqui tinta. É tinta. Tudo tinta. Tá. Aqui nós estamos nela, deixando ela tinta branquinha. Tinta PVA branca. Tinta PVA branca. Entendi cola, gente. Tá? É tinta. Não, é tinta PVA branca. Tá. No caso, é a tinta. Perfeito. Tudo feito, passado, lixado, passado a segunda demão. Esqueça também ver a cor que você quiser. Isso. No caso, Mira, o que é importante deixar claro. Toda forração de tecido, você precisa que a base seja clara, principalmente branca. Tá. Porque se você passar um amarelo e colocar um pano cor-de-rosa... Então esquece o que eu falei. Ele brota a cor. Você não pode escolher a cor, nós podemos escolher a cor do tecido. Você pode escolher a cor do tecido. E a cor da bandeja. O importante é que o fundo seja branco. Clarinho. Em especial, por quê? Aqui no caso, tá o cor-de-rosa. Uhum. Ele vai aparecer se for outra cor. Sim, sim. No caso de um tecido com mais encorpado de cor, no caso esse azulzinho aqui, uhum, talvez não brotasse tanto, mas você percebe a diferença. A diferença tá? Ainda. No caso, a diferença sim. Perfeito. Tá? Então, fundo branco, gente. Isso, passa, fundo branco. Lixa, isso, passa de novo. Deixa bem branquinho. Tá. É aí que vai entrar agora a cola, Mira. Ah. O que que é importante na cola?
Nós estamos com superfícies pequenas. Pincel largo e macio. Pode até ser um pincel de cerdas duras. Tá. Só que você não pode deixar essas pelotas, ó. Tá vendo? Ah, da cola. Tem que espalhar. A cola tem que ser assim, no máximo do esticadinho. Superfícies grandes. É cola, né, gente? Não precisa lotar, é só... Superfícies grandes, o importante, no caso, o rolo é fundamental. Tá. Que nem no caso aqui, estamos colando. O que, que nós vamos fazer, olha? O tecido tá aqui. Aqui nós vamos colocar aqui, porque tá bem, já trouxe cortadinho, meio cortadinho. Ah, olha lá, gente. Dá do pra meio para fora. Tá. Do meio. Pra não fazer bolinha, pra ficar bem lisinho, desse jeito aqui, ó. Ó, por isso que não pode vergão de cola. Você passa a mão, ó, você não sabe que tem cola, tá? Legal. E deixa secar. Você pensa que essas dicas aí não fazem diferença? É, deixa secar. Fazem muita diferença. Isso. Importante aqui. Termolina leitosa, por quê? A termolina, ela protege o tecido. No caso aqui, pra ele não desfiar também nas bordas. Certo. Você passa a termolina, depois você corta. Passou a termolina, deixa secar natural. Aí é que vem a termolina leitosa. Isso, deixa secar natural. Tá. Ela é um produto líquido, bem aguadinho, branquinho, tá? Passa por cima. Isso, você passa a termolina, tá? Depois você corta. Tá. Ou você corta, no caso... Ou você pode usar uma lixa. Ah, tá. Quando vai desgastando. Isso. Quando a superfície é bem retinha, eu gosto da tesoura, ó. Ah, dá pra cortar facilmente. A nossa está sem termolina, tá? Porque não vai secar pra gente. A termolina faz com que o paninho fique mais durinho, é isso, André? Isso. E impermeabilize também. Ele ajuda a impermeabilizar pra você não sujar. Enquanto você corta aqui, vamos colocar no ar um WhatsApp muito bacana que chegou agora. A produção acabou de me falar. É a Daiane de Mirassol. Ela colocou assim, ó. Eu sou mamãe da Alice, que nasceu de 30 semanas com 1,480 quilos. A doutora Lilian cuidou dela. Vamos ver a foto aí, ó. Ai, do antes. Olha lá, doutora. E agora? Ai, gente, eu vou chorar nesse programa hoje. Ai, que graça. Daiane, chorar, parabéns. Mira. Viu, doutora? Eu choro todo dia, quase. Jura? Eu imagino. É muita emoção, né? São vidas, né, que estão ali na mão. É uma expectativa muito grande. Nossa, né? Nossa, não tem... Bom demais. Né? Muito bom. Ok, cortadinho, a gente termina no próximo bloco. Combinado? Combinado. Sandra, você que tá com netinha de 10 meses, coisa mais linda do mundo. É uma boneca linda. Ai, eu tô com uma priminha de 10 dias. Nossa, ela tá quase andando. Ai, que delícia. Andando. Ai, a gente baba, né? Vamos acabar o artesanato antes que meus cílios caia. Ele vai ter que aguentar pelo menos mais 15 minutos aqui no meu olho. Bom, começamos a colagem, você já adiantou um passo. Colei a tampinha. O que que acontece aqui na colagem? A gente entra um pouquinho na parte anterior. Tá, pra passar poder... a cola, vai indo. Quando chegar aqui, vira uma beiradinha. Mede direitinho, vira a beiradinha, cola a beiradinha e aí termina. É verdade que um bom artesanato, ele é visto e avaliado pelo acabamento? Sim, acabamento é tudo, Mira. É o mais difícil. Eu falo, você pode ter bom gosto, você pode ter, se você não for caprichosa, se você não souber dar um acabamento, não adianta. Ah, minha amiga vende mais que eu. Olha o seu acabamento, olha o dela e você vai ver. Nossa! Isso mesmo. Ó, o acabamento fica perfeito. Olha aqui. Você não vê a emenda. Perfeito, tá? Perfeito. Mesmo processo. Adoro essas diquinhas. Ela já deu duas, três hoje, hein? Pra você ficar ligada aí. Ó. Termolina, passamos termolina, secou, impermeabilizou. Aguarda a secagem, pode cortar, igual eu tô cortando. Aqui eu não posso passar lixo que ele vai desfiar todo. Sim. No caso, eu cortei. Deu acabamento. Ficou bonitinho, gente? Tá? Que gracinha. A tampinha, você cola o pegadorzinho, que pode ser de MDF pintado ou de resina. Pronto. A sugestão aqui, a bandeja também é de MDF pintada toda de branco, tá toda branquinha. Você pode pôr o fundo do próprio tecido. Espelho, tá? Ou branco. Branco, não tem branco, problema. E aí você acomoda. Tem muita mamãe que prefere, térmica, né? Olha lá. Fica um garrafinha kit. Térmica você também só colou, Sandra? Aqui eu peguei um pedacinho de tecido. Seria uma voltinha dessa. Tá. Coloquei na mesa. Muita gente não tem máquina pra costurar, né? Nem nada. Você acerta direitinho. Cola a cianinha bem na beiradinha, que nem aqui, ó. Colei bem na beiradinha e coloquei a fitinha aqui na parte de baixo.
Aqui, se você quiser colocar uma fita de gorgurão, uma fitinha, um lacinho, uma coroinha ou alguma coisa que tem um acessório que complemente. Até o nomezinho do nenê, se quiser, pode, né? Com aquelas de MDF pode, que pô, tem. Colocar na a letrinha, a primeira aqui letra. Aqui fica bonito também, mira, a letra maiúscula. Com pérolas. Tá. No caso, nas bandejas de resina de espelho também ficam muito bonitas. Muito legal. Então muito aí lindas. Aqui também você, eu colei a cianinha na beiradinha, a fitinha. A tirinha ficou pronta, eu vim aqui e colei na garrafa. Pronto. E fica fácil, se você quiser tirar, depois a cola sai com facilidade. Agora, gente, eu vou te falar, se você for numa loja comprar pronto isso aqui, eu tenho certeza que você vai pagar no mínimo 5 vezes mais caro. Sim. Olha. Do que você comprar o MDF e fazer do jeito que você quer. Isso mesmo. Não é verdade, Sandra? Esses potinhos, o mais caro acho que é 3 e pouco. É. Essa bandejinha é R$ 5. Isso mesmo. Então você consegue agregar e fazer. E fica muito lindo. Muito lindo. E você faz do jeito que você quiser, da cor do quarto do nenê e tudo você mais. Você não quer usar na bandeja de MDF? Pode usar nessa. Olha cor nessa aqui, cor de vamos rosa. Ver. Essa daqui, inclusive, eu fiz pro... Aqui também é espelho, ó, gente. Fiz pro chá de bebê da minha neta. Ó. Ai, que lindo. Esse tecido é do kit da minha neta também. Meu Deus, que bonitinho. Aqui você pode acomodar. Sim. Ou pode pôr a letra se quiser. Aqui a letra se quiser. Pode intercalar aqui, olha. Joga aqui. Põe a molheirinha. Não quero a molheira, não quero a garrafa. Põe a letra, põe os potinhos. Aí põe o que você achar põe melhor. O que você achar melhor. O que for mais prático também pro seu dia a dia. E tudo fica lindo, Miriam. Ai, e é pro adorei. Seu filho. Você já vai falar, eu quem fiz, ai, né? Coisa eu quem fiz, acho que eu vou fazer um desse pra minha sobrinha, o que você acha? Eu acho que vai ficar linda. Muito bom, muito bom.